E olha, gente, ontem nós falamos aí mais uma vez sobre o perigo da dengue e mostramos fotos aí de uma telespectadora que está revoltada com a situação da ABB em Pereira Barreto. Deixa eu ver as imagens, gente. Olha só o lugar. Aí se estiver no ponto para poder mostrar para quem está em casa, nós trouxemos ontem aí. Tinha um probleminha técnico, não está conseguindo mostrar. Agora sim. Olha só como é que estão as piscinas. Completamente cheias de água parada, muito lodo, muito mato, condições precárias. Piscinas aí com água suja. No local, gente, há muita sujeira e mato também, viu? A gente procurou a prefeitura e fomos informados que equipes foram aí no local depois que a gente ligou para eles. E por incrível que pareça, viu, gente, não tem nenhum foco criador do Eds Egípcio pelo menos segundo a prefeitura de Pereira Barreto. Por precaução foi aplicado inseticida em todos os espaços aí da ABB. Um grupo de pessoas que faz treinos e jogos de futebol ali no local se comprometeu a fazer um mutirão para dar um jeitinho na sujeira, viu? A Prefeitura diz também que o responsável pelo imóvel será notificado a fazer a limpeza e se o problema não for resolvido, receberá multa de reincidência, já que o proprietário foi multado uma vez e que se essa multa não for a solução, aí serão tomadas ações judiciais cabíveis, viu? Faça como a telespectadora, mande para a gente, 3155 99145 cinco que a gente vai acompanhando até carimbar o selinho de caso resolvido, porque esse é o meu compromisso com você, é o compromisso do nosso SBT Interior.